A gente sempre mostra aqui no Mais Design ambientes bonitos, montados, produzidos, para a pessoa realmente viver bem, né? Para receber, para estar ali no dia a dia mesmo, conforme o gosto dela e o estilo de vida. E é claro que diante disso tudo, é importante também a gente falar da limpeza, higienização, da pureza que tem que estar a casa, gente, para o dia a dia, porque as doenças alérgicas estão por aí. A Gisele, da LavaVix, ela tem muitas dicas bacanas para passar para a gente a respeito de como deixar a casa mais limpa, mais cheirosa e muito mais saudável. Gisele, é importante, né? Porque cada almofada dessa, cada tapete, cada lugar que a gente encosta e que senta, realmente acumula uma sujeira, uma sujidade, acumula um suor. E como tratar isso? Como deixar a casa limpa? Com certeza. Porque no dia a dia, né, a gente tem em Vitória esse problema do pó de minério. Ácaros e fungos não tem, a gente não visualiza isso, então eles estão aí acumulados também. Você vai limpar a sua casa, aí varreu, você não vê aquela poeirinha que sobe e vai para cima do seu tapete, para cima do seu sofá, colchão, né? Então a gente dorme. Às vezes você tá com um produtinho no rosto, até os ácidos que a gente usa à noite. Travesseiro. Eles ficam ali em contato. Então são lugares, né, que a gente vive ali, o dia a dia, os filhos, quem tem animais domésticos. Também. Então é muito importante essa higienização, esse cuidado frequente com esses itens, né, da casa. Nossa, é muito importante, que às vezes a gente tem uma alergia constante. Vai a tantos médicos, né? É tão receitado, né? Vive em farmácia e não sabe muitas vezes que esse problema alérgico está dentro da própria casa e pode ser resolvido, gente, com muitas facilidades. Porque, por exemplo, a Gisele falou, o tapete você dá aquela varridinha, mas sobe uma poeirinha. Mas como lavar? Qual é a periodicidade de se lavar um tapete? Então, depende um pouquinho de onde você mora, né? Em casa, geralmente, a sujidade é um pouquinho maior. Se você tem animais domésticos, tende a sujar um pouquinho mais, né? Se o local onde esse tapete está um pouco úmido, então a tendência é acumular mais ácaros, até mofo também é maior. Então a indicação, dependendo da sujidade, é de 3 a 6 meses, né? Que você faça uma limpeza, uma higienização dos tapetes. Nos tapetes. Eu vou te falar que realmente faz toda a diferença, porque a gente vê a sujeira no tapete. Por mais que ele seja baixinho assim, um pelo bem baixinho, a gente vê no dia a dia, porque é um sapato que você não tira, que você pisa, né? Uma comidinha que cai, um farelinho, enfim, fica ali tudo acumulado mesmo. Tem que lavar, gente, faz toda a diferença. Agora, Gi, e as almofadas? Almofadas, então, sofás, as capas, né? Os tecidos que ficam lá, os reposteiros todos, cortinas. Dá pra lavar tudo também. Isso. Uma indicação assim de você manter uma higienização diária, de repente semanal, é pedir para funcionário ou quem você mesmo que faça, sempre aspirar. É importante, né? Porque depende um pouco da rotina da família, né? Tem pessoas que almoçam, comem, crianças, né? Comem no sofá, às vezes letras de pé sujo, de sapato. Quem tem animalzinho acaba acumulando muito pelo, né? O cachorrinho sobe, né? Se tem esse hábito na família. Então depende um pouco dessa rotina da família. Mais importante é manter uma aspiração constante, porque a aspiração ela vai retirar o excesso de sujidade, de pelo, de restos de comida e também as coisas que a gente não vê, que é o pó, o pó de minério, o ácaro, o fungo. E também ele merece uma higienização constante. Capas de almofada é fácil, dependendo de como que é a sua almofada, se ela não tem um detalhe, um couro. Lisinhas assim, olha. Lisinhas assim, você lava em casa, lava na em sua casa. Máquina doméstica, né? Ideal assim, separado para não manchar, mas se ela tem uma aplicação, uma capa, às vezes tem uma capa de linho. Tem capas que tem até bordados, pedrarias, aí essa capa merece um cuidado mais especial na lavagem. Quando a gente fala de pedraria, me lembra também os vestidos de festas, né? As pedrarias, os bordados, tudo isso tem que ter muito cuidado. Então, gente, não tenta lavar em casa, não. Manda lá para LavaVix, que a Gisele, a gente tem todo equipamento especial para lavar esses tecidos que são muito delicados, muito delicados. Cortina, tapete 3, 6 meses para lavar e cortina. A cortina, a indicação também é a mesma, né? É como eu falei, depende muito da rotina da família, da localização. O pior da cortina que eu vejo é o mofo, né? Ela tem uma tendência, além de acumular muita sujidade, poeira, ácaros, fungos, o mofo também. É muito comum. Gente, é muito detalhe, né? Então, assim, lavar roupa, lavar coisas de casa, realmente é uma coisa que a gente tem que estar muito, assim, com muita atenção e com muito cuidado mesmo, porque isso envolve, como eu falei no início, né, a questão da saúde da família. E a Gisele é especialista nesse assunto, gente. Então, tem dúvidas? Chama a Gisele lá na LavaVix, que ela vai resolver tudinho pra você.